Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui de unboxing da nova coleção Murders at Karlov Manor Assassinatos na mansão Karlov. Hoje trazendo aqui um unboxing diferente, né? Porque se você não viu, é, ontem eu soltei um vídeo, né? Na data dessa, desse vídeo aqui, se você está assistindo um pouquinho depois, já foi lançado não foi ontem, mas já foi lançado o unboxing aqui da primeira booster box da história do canal de Play Boosters, né? Esse novo tipo de booster que a Wizards está lançando a partir dessa coleção. Mas como é, eu peguei com antecedência esse produto antes do pré-release, eu resolvi separar seis boosters aqui. Pra fazer uma simulação de como eu jogaria, né? A, a ideia aqui é ajudar, trazer algumas dicas, alguns insights para galera que vai jogar o pré-release. Então, se já passou o pré-release e você já jogou, talvez isso aqui seja uma, uma ideia legal. De repente, pra você se preparar para um próximo, ou pelo menos pelo entretenimento de você ver aqui: olhar caraca, que deck legal que o Thiago montaria, ou meu Deus, como o Thiago é burro, ele iria perder todas as partidas com esse deck, teria outros decks muito melhores. Lembrando que sim, a gente quando vai montar um deck deck, né, nosso pré release a gente tem 40, 50 minutos para abrir e abrir o kit e montar um deck. Então não é uma coisa que você pode ficar aí horas e horas pensando, confabulando. Você acaba tendo aí o tempo do evento todo para ir melhorando e pensando melhor, dependendo, né, de como for seu jogo, se seu deck não estiver performando bem, você perder rápido, você tem ali todo o tempo para pensar e melhorar. Mas em tese, você tem esses 40, 50 minutos para montar o deck, eu não vou levar, eu não posso levar 40, 50 minutos aqui agora, porque daqui a pouco tem transmissão do pré-compeonato, meus amigos e minhas amigas. Eu tô gravando esse vídeo aqui na correria da semana, após um dia cheio de trabalho. Mas tô trazendo isso pra você, porque. para vocês, né? Porque eu acho que eu considero que pode ajudar algumas pessoas aí. É, em adição ao nosso guia completo pro pré-release de, de Mansão Carlov, que já saiu essa semana no canal. Se você não viu ainda, assista lá que eu tenho certeza que vai te ajudar bastante, tá? Lembrando que esses produtos aqui foram enviados pela Epic Game, nossa parceiraça aqui do canal. Já temos mais aí de, de um ano, né? Vamos pra dois anos de parceria, uma parceria sólida, uma parceria incrível que tá trazendo, cara, frutos bem legais pro canal. Então, queria muito agradecer a galera da, da Epic. Todo mundo da Epic, cara, super gente fina. E não à toa é, é minha loja favorita de Magic do Brasil, assim, de toda, todos os tempos da minha vida. Cara, a Epic pra mim é, é, vai ser, é e é, vai ser, assim, para sempre minha loja favorita. Mas... esses esses é, Essas cartas que a gente abrir aqui... Vão estar tá no site da Epic, beleza? E vocês podem utilizar o cupom PLANINALTA... para ganhar 5% de desconto... Em qualquer carta de Magic avulsa no site. Então seja de Mansão karlov Seja de outras coleções... Se você for comprar lá no site da Epic... Use o cupom PLANINALTA... Que você vai ganhar 5% de desconto. E é sempre bom. Então vamos lá, né? Uma dica inicial, dica rápida. Gente, eu sempre falo... Nos meus guias... Não demore... Pra abrir o kit, não fique. Meu Deus, que carta linda, maravilhosa. Não, ó. Você. Primeira dica primordial, sabe? Cara, separa as cartas em cores. E aí você vê depois o que, que são as cartas. Porque conforme você vai separando elas em cores, você vai tendo uma noção da quantidade de, de carta de cada cor. Ó, caramba, parece que esse, esse deck aqui, esse booster aqui, ó, bastante carta vermelha. Pô, Lightning Helix, carta dourada. É importante separar as cartas douradas. Que elas vão te dar uma noção aí maior e melhor é, do que, que você pode jogar, outra carta dourada, um terreno e um token. Então, assim, é isso. Você pode demorar, gente, cinco minutos dos 40, 50 minutos que você tem. Você pode demorar aí 5 minutinhos para fazer essa abertura, ó. Primeira carta preta. No nosso primeiro boost a gente não abriu nenhuma carta preta. Então, olha, já... e pouca carta azul. Então, pô, tá bastante forte no vermelho. Tem algumas cartas brancas legais também, ó. mais uma coisa, essa aqui é uma carta preta, apesar de ser difícil de entender, as ah, que explica, a gente pode colocar de lado aqui também, bom, bom separar os diversos tipos de carta. Ó, isso aqui, cara, isso aqui é uma carta. Eu, ach... eu acharia que é uma carta branca, mas na verdade é uma carta incolor. Isso aqui é um pouco ruim, tá? É, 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 é... Isso aí a Wizards acho que tá... tá pecando um pouco, tá? Então, ó, estamos abrindo. Lembrando que assim, isso aqui são seis boosters aleatórios que eu peguei de uma box, sabe? Os kits de pré-release, eles são meio... meio complexos. Vai ter pessoas que vão ter um pouquinho mais de sorte, ó. Terrenos também separa. Vai ter um pouquinho mais de sorte, vai abrir uns boosters que fazem mais sentido, vão ter mais, mais sinergia. Então, ó, vamos. É, isso aqui, ó. Isso aqui, ó. Tá vendo? Devia ter que parar e olhar. Vermelho e branco. Então, a gente bota aqui. Ó, duas douradas vermelhas e brancas. Tá vendo como. Nossa, que coisa linda, hein? Isso aqui tem que dar uma parada aqui. Porque, querendo ou não, isso aqui é um unboxing também, né? Olha esse Under City Sewers Full Art. Isso aqui. Coisa linda, tá? Então, bota lá junto. Ó, uma outra dourada. Aqui e nosso doguinho. Beleza. E aí, ó, cara, mano, vermelho tá, tem bastante carta. Vermelho e branco já tem duas cartas douradas, vermelho e branco. Ó, mais um, mais uma carta branca. Então, assim, cara, é, é só nesse passar de olho, só nessa abertura inicial, você já tem uma ideia de que, que tá forte no seu deck, cara. Então, é. Cara, cuidar de cartas incomuns, cuidar de cartas raras, que você vai abrindo. Caraca, Sir Conrad. Ó, oh, Sir Conrad pode ser um, cara, Sir Conrad pode ser uma deliste interessantíssima para você abrir no seu pré-release, hein? Lembrando que você pode abrir delícia no pré-release porque agora esse Play Booster vem com pré... com com também. A maioria vai ser crap, a maioria vai ser porcaria, tá, gente? Infelizmente. Então, se você der o um azar de cair contra o oponente que tem um Sir Conrad com deck bem montadinho, aí é é só chorar, tá? Então, ó, tô vendo que tem remoção também. Isso aqui é incolor, então sei, sei lá onde eu coloco isso, né? O bagulho incolor. É. Vermelho aqui, ó, uma rara vermelha. Cara, bem forte essa pua aqui no vermelho e branco. Tem umas coisas verdes boas também. É... Não vi nenhuma bomba absurda, tem que olhar com calma, isso aí é outra coisa boa. Talvez você queira separar, já, na, já na, na abertura dos boosters, separar as bombas que você for vendo também. Ó, mais uma dourada. Vermelha e branca. É... E aí você já tem uma, uma ideia: uma dourada verde e vermelho. Esse terreno é bom, terreno com desgaste Branca. Olha aí, ó, creco, isso aqui vermelho. Isso pode ser uma bomba, tá? Custo 3, 3, 3, ímpeto, vira, sacrifica o artefato, coloca o marcador mais um, mais um em cada goblin que você controla. Toda vez que o artefato é colocado no cemitério do campo de batalha, você pode pagar um se fizer, cria um goblin. Ah, Thiago, mas o meu deck não tem muito goblin. Tá, mas seu deck pode ter investigação, pode ter pista. Pista é artefato, tá? Então você paga dois, sacrifica o artefato, compra uma carta, paga um e bota um goblin. Isso aqui é muito forte, tá? Oh, duas raras no mesmo booster. Legal, beleza. Só que esse aqui é dourado. Então, ó. Cara, simples, ó. Já separei aqui terrenos e, e tokens, então tá lá no canto, pronto. Já, já sei que eu tenho aqui, ó, um, um terreno. Se eu for jogar de azul e preto, um terreno legal. Esse terreno aqui entra em campo de batalha virado. Quando ele em campo de batalha sacrifica, ele a menos você vire um artefato ou terreno que você controla. Se você for jogar com deck de controle ou de ramp, esse cara aqui é interessante. Se você for jogar com deck. É, é agressivo, tipo um Boros. Eu, eu não gosto de cartas que entram em campo de batalha virado. O Branch of Gas eu acho ótimo se você for jogar quase qualquer tipo de deck. Porque ele vai te adicionar uma mana incolor? Vai. Só que você, cara, se você comprar muito terreno, ou, é, se você comprar muito terreno e ficar meio fludado, você pode fazer ele como um bicho. E aí só virar pra cima se for necessário Quando ele vira pra cima, você adiciona duas manas de uma cor até, é, até o final do turno você não perde, né? É isso. Então, ok. Tem isso aqui, aí também dá, é uma das primeiras coisas que a gente vai dar uma olhada, umas cartas é, é, aí, tipo, em colores, né? A única que tem. Quando esse caso entra em campo, porque, porque esse aqui pode entrar em qualquer deck, então é bom a gente dar uma olhada nisso, né? Quando ele entra em campo de batalha, você procura por um terreno básico, revela e coloca na sua mão e depois embaralha. Se tiver é, cinco cores entre as permanentes, que você controla, você soluciona o caso. E no começo do combate seu turno, a quetrova que você controla ganha voar. É, golpe duplo vigilância. Muito bom, mas assim, muito difícil de. Muito difícil de fazer funcionar. Então talvez não seja algo, cara, tão relevante. E aí, ó, a gente tem aqui, ó, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze cartas pretas. Um bom número, tá? A gente vai ter aqui, ó.

1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 azuis. Tá bem equilibrado, então dá pra perceber que tá bem equilibrado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 brancas. Cara, extremamente equilibrado. Então assim, não teria problema de quantidade de cartas. Ah, pô, só tenho 5 cartas na cor. Não, não teria isso nessa pool. Às vezes você acaba tendo, tá? E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14... 15 cartas vermelhas. Então assim, claramente a gente tem tem assim o grande potencial de ter cartas vermelhas como nossa cor principal e outras cartas, outras cores como nossa cor suporte. A gente abriu dois, caraca, a gente abriu três desse carinha aqui que poderia ajudar a gente a filtrar mana, tá? É, não, não vejo muito porquê. Tem esse cara de custo 544. Quando entra em campo de batalha, devolve uh, o equipamento do seu cemitério para o campo de batalha anexado a ele. Toda vez que você sacrificar um artefato, você coloca o um marcador mais um mais um nele. É isso. Esse equipamento, isso não faz muito sentido, né? Mas se você tiver um deck que faz bastante pista, né, ter um bicho que cresce todo turno aqui, é um custo 544 e que ele vai ficando maior a cada, a cada turno. Não é de todo ruim. Aí a gente vai ter esse autômato, de campo de batalha da Survey 1. Não vejo muito porquê usar nesse deck, a não ser que você. Queira jogar com um deck de cemitério ou sacrificar artefato e magnify inglês custo 3, vira de uma mana incolor, paga 4, investiga. Talvez num, num deck é, gru, num deck grande, um deck queira rampar, talvez faça sentido. Nossas multicoloridas. Cara, eu já falei dessa carta no, no unboxing, tá? É uma carta que ela faz... Ela custa muito e ela faz muita coisa. Só que, para ela ser uma carta boa, você tem uma condicional que é... Você precisa... O que, que ela faz? Você devolve um artefato, um terreno e uma não aura... Um encantamento não aura do cemitério pra mesa e eles são bichos 5-5. Quando que esse cara vai ser bom? Quando você pagar 7 num turno 6, num turno 5. E você voltar 3 permanente pra mesa como 5, 5. Aí ele vai ser muito bom. Quais chances de você fazer isso no limitado? Cara, são muito baixas. Muito baixas. Então vale a pena ter isso no deck? Cara, eu, eu acredito que não. Tá ligado? Você vai ter que montar um deck muito bom e jogar muito bem para realmente isso valer a pena. Isso aqui, olha, seis do topo do seu grimório. você pode revelar uma criatura, entre elas, é, se tiver custo de mana dois ou menos, você coloca no campo de batalha, ela ganha ímpeto até o final do turno. Se você não colocou a carta revelada no campo de batalha, você coloca na sua mão e o resto no fundo do seu grimório. É uma carta ok, não vejo sendo uma carta ruim, tá? Mas é, é uma carta meio que também depende ali do que você revelar. A gente vai ter o Dog walker né? Cara, agressivíssimo, custo dois, três, um Vigilância, só que ele tem um custo de Disguise, né? Você pode baixar ele por três... É, pagar dois, virar ele pra cima, e quando ele vira para cima, você coloca dois cachorros, cachorros, um barra um. E aí, grande segredo, tá? Ele custa boros, né? Uma vermelha e uma branca. Mas você pode, de repente, se estiver jogando com mono white. Mono white tu não vai jogar, né? Mas se você estiver jogando com branco e preto, você pode botar ele no deck. Você vai ter que virar por duas brancas. Ou um vermelho e preto. Um vermelho e azul. Vermelho e azul não, não vejo muito porque que usar esse cara, né? Mas um vermelho e verde um vermelho e preto principalmente que aí vai fazer os tokens né, esse cara é legal, interessante, curva 2 cara, tem esse amiguinho aqui custo 2, 2, 2, quando dentro em campo de batalha você suspeita uma criatura que você controla então para um deck de suspeitar esse cara é legal, uma boa carta Urgent Necropsy, custo 4 instantânea, como custo adicional para conjurar essa mágica, você cole coleta evidência eh, X onde X é o total de mana eh, da permanente que essa mágica tá dando alvo você destrói até um artefato, até uma criatura e até um encantamento. E é. A... Caraca! Como custo adicional, você cole... Cole... É, obtém indícios, né? Eu tô nesse colecta cole... evidência. Obtém indícios X, onde X é o total de mana, total de mana das permanências do no novo. Você pode destruir até um artefato, criatura, encantamento... E Planeswalker. São quatro permanentes que você pode destruir com essa carta. A questão é que você vai ter que coletar evidências para isso, para conseguir fazer isso. É uma carta também muito boa, mas muito situacional. É complicado. Eu, eu acho que, tipo assim, é uma remoção ok, mas não sei se era uma carta que eu, que eu jogaria, tá? Aí a gente vai ter Meddling Mad, Mad, Youths, custo 4, 4, 5. Ímpeto, toda vez que você ataca com três ou mais criaturas, você investiga. Cara, animal. Animal essa máquina. Essa, essa carta, uma máquina. É, Granite Witness, custo 4 3 2, voar e vigilância. Quando ele é virado para cima, você pode virar ou desvirar virar a criatura alvo. Bem, bem coisa de, de, de deck mais controle, mais mais tempo, né? Sanguine Saver custo 3 2 1, voar e life link. No Disguise 2, ele vira para cima e você dá life link para criatura alvo que você controla. Isso aqui é muito bom para sair da curva de decks muito agressivos. E por último, Lightning Helix causa 3 dano a qualquer alvo você ganha 3 vida. Isso aqui é absurdo. Isso aqui é absurdo, é muito bom. Então, assim, eu, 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 eu só vendo por isso aqui, eu tendo muito a querer jogar de Boros, né? Então, assim, cara, a pool ela tá pedindo, ela tá dizendo. Nem sempre a gente vai, vai ter sorte de abrir uma pool assim, tá, galera? Infelizmente, nem sempre a gente vai ter essa sorte de abrir uma pool assim. Às vezes vai ser difícil e na maioria das vezes, na verdade, vai ser difícil. Então, assim, eu acho que como a gente já tá vendo que provavelmente vai jogar de vermelho e branco, eu já vou abrir as cartas vermelhas, que é o que a gente tem mais. E aí a gente dá uma olhada na curva, como tá. Se a gente for jogar de vermelho e branco, a gente quer jogar aí com deck agressivo. Então, ó, tem um carinha na curva 4, 2-2, quando entra, bota outro bicho 2-2 e... e suspeita, né? Isso aqui, 3 de mana, quando entra em campo de batalha, causa 3 de nano, uma criatura que a, a gente controla. É, se três ou mais feitiços é, fontes, desculpa, eu li isso. É, Três ou mais fontes que você controla causaram dano de combate esse turno, ele é resolvido. O que é três ou mais fontes de combate? Por exemplo, se você tem dois bichos na mesa e o oponente tem um, você bate isso aqui, dá três de dano no bicho, mata o bicho e você bate seus dois bichos dois bichos causam dano, são três fontes de, de dano que você causou, entendeu? Então, aí ele é resolvido. Você pode sacrificar ele, ele três cartas Escolhe uma delas e você pode jogar essa carta esse turno. O fato de jogar uma carta só da entre as três, eu acho que não deixa a carta tão boa, tá? Então, talvez não seria uma carta que eu jogaria. É, demand Answers, é, instantânea. Como custo adicional, você é, sacrifica um artefato ou descarta uma carta, compra duas. Não acho ruim, acho que seria mais jogável num deck azul e vermelho, que quer, quer fazer bastante... É, artefato, etc. Que joga com bastante artefato, né? E quer comprar bastante carta, mas acho que não seria de todo ruim num deck vermelho e branco. Uh, Borak Clan, custo 6, 3, 2, golpe duplo e atropelar. Só que ele tem o Disguise 5. Então você pode baixar esse cara no turno 3, e lá no turno 5 você voltar ali pra cima batendo basicamente 6, né? Enfim, se ele for bloqueado, grande chance dele passar um dano e ainda levar, levar o bicho do oponente. Cara, bem bom, não teria por que não botar, colocaria 100%. Red Herring, custo 2, 2, 2, ímpeto, é, ele ataca todo o combate que tiver apto, e você pode pagar 2, sacrificar ele e comprar uma carta, então basicamente é, mais uma vez, também é um carinha que tem, ele tem cara de jogar tanto no Boros, pelo ímpeto, né, curva 2 e tal, mas ele também é um cara que tem potencial de jogar no azul e vermelho, Goblin Maskmaker, deixa eu tirar esses caras daqui, é, custo 1, um, 1 um barra 2, quando ele ataca é, criaturas viradas para baixo que você conjura, esse turno custa um a menos. Então, cara, você consegue botar o Borak Clan no, no turno 2. É basicamente isso. Vale a pena jogar ele de qualquer forma? Depende. Ele é um Goblin, então ele, ele tem sinergia com o nosso, é, nosso Goblin Lendário lá. É... Custo 5, toda vez que ele ataca Se ele não tiver suspeito, você pode Suspeitar ele, tá? Custo 5, 5, 5 Você pode atacar com ele e dar dá... Então é um cara que encaixaria bem no Boros E no Rackdos também Então temos ali nosso, nossa curva 5 Eu sei que tá ficando fora aqui do, do, Da coisa, mas depois eu vou Mostrar para vocês melhor, tá vendo como é que eu tô fazendo? Ó? Criaturas em cima Não criaturas embaixo, então a gente vai ter Curva 1, um, 2, a 3 ainda não temos nada 4, 5 e tem o 6 aqui atrás da câmera. Mas eu vou botar pra vocês depois. Frent que. Olha o tio Vini aí, ó, cabrito. Custa 1, um ímpeto. Quando ele é entra em campo de batalha, você suspeita ele. E toda vez como mais outras criaturas entrarem em campo de batalha sob seu controle. Se ele tiver suspeito, você. Uh, pode suspeitar uma daquelas criaturas. E se você fizer, ele deixa de ser suspeito. Isso aqui é muito bom. Novamente, combina bem com Boros, combina bem com rápidos Você vai fazer esse cara na 1, um, já vai. Se você tiver na play, cara, é turno 1, um, um de dano. Na 2, se o oponente não fizer nada, é, é, é mais um de dano, porque ele. É, se fizer alguma coisa, cara, é, é, é um de dano de qualquer jeito, porque ele te, vai estar tá, vai tá suspeito, então ele vai ter. É, ameaçar Na, Cara, ele só vai, só vai parar de bater com esse cara no turno 3 ou 4. E aí, quando você parar de bater com ele, você vai dar suspeitar pra um outro bicho seu. Então, assim, esse cara, ele é interessante e ele propõe o um jogo desde, desde o começo. Ó, temos aí nossa curva 3, né? 2-2 é, dois, dois alcance. Quando entra em campo de batalha, destrói até um artefato ou sacrifica o artefato e coloca dois marcadores nele. Tá? É bom, bom. Custo 3, 4, 4. Já pensou? Custo 3, 4, 4. Porque, assim, tem esse cara aqui, né? Que uma hora. Ele, ele é obrigado a bater todo turno. Então, uma hora, tipo, o opaente vai ter um, um bloco bom para ele. Você simplesmente faz esse outro cara aqui. Ou você paga dois e sacrifica uma carta também. Uh, Reckless Detective, custa 2,03. Você pode, toda vez que ele atacar, você pode sacrificar um artefato ou descartar uma carta se você fizer. compra uma carta e ele ganha mais 2, mais zero. Cara, absurdo. Absurdo. te dá um loot, né? Ele, né? Descarta um terreno pra comprar uma carta, enfim. E ele ainda cresce. E ele tem, né, um 0,3, né? Então, tipo, 2/3 custo 2, barra 3 custa 2. É, um, é um bicho bom. Então, ó, ótimo. Curva 4, nossa, essa aqui é sensacional. 2, 3, no começo do combate de seu turno você cria um Tóptero, um barrão. Ó, sinergia com artefatos tá incrível. Esse deck aqui ele poderia jogar tranquilamente com Com um branco, tranquilamente com azul e talvez um pouco com preto também. É, ganha aí pro top no turno e sacrifica no começo do próximo endstep. Você faz esse cara, bate com o toptero, né? Faz o, o, o orangutango depois, entra com dois marcadores, porque o toptero vai morrer de qualquer jeito. Cara, sinergiazinha chata, hein? Temos aí um encantamento de custo 2. Toda vez que uma criatura é, recebe dano, o seu, seu controlador pode exilar aquela quantidade de cartas do topo do seu é, Ele pode jogar aquelas cartas é, até o final do turno. Não sei se eu gosto muito disso, né? É uma carta mítica, mas assim, eu teria bem bastante cuidado porque não é só a gente que pode usar. Outro uh, Rubber Belt, né? Custo 5, 5, 5. Então estamos tá ali na curva boa. É. Instantânea, criatura você controla ganha mais dois, mais zero. E ímpeto até o final do turno. Toda vez que a criatura morrer esse turno, você cria um detetive. Cara, isso aqui é absurdo. Isso aqui é absurdo, tá? Num deck agressivo, isso aqui é absurdo. E por último, aqui no vermelho, cara, <laughs> assim, honestamente, eu vou falar sobre o Crenco, obviamente, né? Custa 3, 3, 3, ímpeto. Vira, sacrifício o artefato, coloca uma mais dois, mais um nele. É, em cada globbing que você controla. E toda vez que você sacrificar um artefato, né? Ou, ou um artefato for colocado no cemitério do campo de batalha, é isso. É... Cara, toda vez que um artefato for colocado, né, do seu campo de batalha. É do campo de batalha, você pode pagar um. Você, você nem precisa, eu nem precisava ter artefato. Se eu estiver jogando contra o um deck de artefatos, toda vez que o oponente sacrificar uma pista, eu posso pagar um pra botar um goblin. Cara, surreal. Surreal. Ele é muito melhor do que eu imaginava. Eu talvez, gente, eu não jogaria com essas duas cartas, tá? Provavelmente. Talvez eu jogaria essa carta se eu não sentisse muita necessidade de ter esses três dando para tirar um bicho. Mas sim, essa curva aqui tá insana. Duas na, duas na um, duas na dois, duas na três, duas na quatro, duas na cinco e uma na seis. Sendo que essa seis ela provavelmente vai ser uma turno 3, tá? Provavelmente não. É um turno 3. É, é isso. Isso aqui é o que é o e faz. É isso. E aí, você quer jogar como? Você quer jogar agressivo? Você quer jogar mais controle? Por exemplo, o azul. Daria pra jogar de azul? Custo 4, 3, 3 de voar. Quando ele morre, investiga. Boa carta. Custo 1, criatura encantada, ganha mais um, mais um, e tem toda vez que essa criatura causa de combate jogador, investiga. Boa carta também, sinérgico com o nosso deck. Quando esse caso é 3 com batalha, investiga. Se você controlar 3 ou mais artefatos nesse deck, dá pra controlar, ele resolve. Paga 3, sacrifica, coloca 4 marcadoras mais um, mais 1 um. numa não criatura. Ele vira um bicho 0-0 zero zero, com voar. Então você faz um, paga 3, faz um bicho 4-4 com voar. Muita sinergia com o deck também. É, custo 5, 4, 5. Quando ele entra em campo de batalha ou ataque, você pode sacrificar artefatos se você fizer compra uma carta. É ok, mas aí talvez seja pesado demais, né? Custo 5. Custo 2 devolve a permanente que não é terreno para monte do não da Survey 1. Já acho que isso não combina muito com deck, né? Mais para deck controle. A gente não vai ser muito controle aqui. É... Paga 4 da TAP em duas criaturas e, e coloca o marcador de stun. Investiga. Uma boa carta também. Também não acho que combinaria muito, sim. Mas é uma boa carta. É... Custo 2, 3, 2 defensor. Cara, nem vou ler o resto, porque eu acho que realmente isso não, não combina. Não combina. É, se fosse. Se ele ganhasse em bloqueável, tudo bem, mas ele não ganha em bloqueável, ele perde o defensor. Então, deduzir, como uma carta investiga, essa é bem ok também. É, investigadores lá, Blumen Group, custa 6/4/4, muito pesada, nem vou ler o resto também. E custo 3, 3, 2 é, não pode ser bloqueado enquanto você sacrificar um artefato esse turno. Isso é bom! Se você sacrificar um artefato esse turno, não pode ser bloqueado. É isso que a gente quer nesse deck aqui. Ah, Thiago, mas ele vai ser um deck meio que azul e, e vermelho agressivo? Sim, um deck mais agressivo com recursão. De comprar bastante carta, de dar, né, um bloqueável. E quando ela ataca, você compra uma carta, descarta uma carta. Cara, é, é, daria pra jogar com azul sem problema. O, o problema que eu vejo é que a gente não tem... É, é, cartas é, coloridas no azul. Você teria só esse cara que a gente poderia, sei lá, pagar duas azuis, mas honestamente não acho que combina muito com o deck, tá? É, eu vou só dar uma passada rápida pelos outros, tá? Esse Mochadonte é bom quando entra investida, investiga, né? Você compra uma segunda carta, bota o marcador mais um nele. É, isso aqui eu acho que é uma boa carta, mas não pro limitado, né? Para procurar terreno tá, tá, e tal. Esse aqui também procura terreno. Então, assim, pra um verde-vermelho, isso aqui seria interessante. O que eu acho que falta pro verde-vermelho é, é os bichões com morph. Tipo, essa menina aqui, custa 4, 4, 4. Ela, quando ela vira para cima, pagando 5, 6, 7, você coloca o um marcador mais, ou mais um em cada criatura que você controla e elas ganham atropelar. É, eu acho que não tá combinando muito com as cartas vermelhas que a gente abriu, sendo muito sincero. Mas é uma carta muito boa, é uma possibilidade. Essa menina aqui, uh, coleta evidência, entra com um marcador, né? E ganha vida. Esse cara aqui, coleta evidência e transforma um terreno em um 5,5, pagando 4. Custo 3, feitiço, cria uma, uma planta 01 e compra a carta com o um número de, de criaturas com nome diferente. Não gosto muito disso aqui. Esse aqui é um desgaste legal: 5,5 por 6, ele, ele vira para cima destrói encantamento artefato. Ok. E esse aqui é legal pro ramp. Cara. Veio uma base boa, mas eu acho que, novamente, o que eu acho que falta aqui é as cartas douradas, sabe? A gente não tem um, um vermelho e verde dourado que justifiquem jogar de verde. O verde não tá ruim. Vamos pro Rakdos agora. A gente tem uma, uma carta doura, dourada Rakdos boa. É, Life Link Death Touch pra alvo, muito bom o nosso deck. É, dá menos x, menos x até o final do turno, muito bom. Cara, cartas excelentes, principalmente para deck mais tempo, mais controle. É, menos 4, menos 4. <laughs> Meu Deus, toda vez que uma mais criatura deixa o campo de batalha, seu peixe perde um de vida e você ganha um de vida. Fortíssimo isso, tá? É, Disguise, né? Quando causando de combate, o jogador você ganha um de vida e dá surveil. Ok. Não acho que combinaria muito com um deck mais agressivo. O oponente descarta duas cartas ou revela a mão e você escolhe uma non-land e ele descarta aquela carta. Eu não gosto muito desse tipo de carta no, no, no limitado. É, quando entra em campo de batalha, você pode sacrificar um artefato ou criatura. Quando faz exil, a criatura a controla. Bom também. É, o Sir Conrad. Absurdo. É, devolve duas cartas do seu cemitério para sua mão. Custa dois a menos se uma, se uma criatura foi colocada no seu cemitério é, de qualquer lugar nesse turno. 2-1. É, um, é, você pode. É... Repetir. Uh, como é que é? Ah, não. Repeat é o nome do cara. <laughs> Custo 2, 2, 1, paga 3. Ele vira suspeito, bota o marcador e mais um, mais um. Do Se ele for suspeito, bota o marcador. Do contrário, ele vira suspeito. Legal. Tem, tem uma combinação boa de suspeitar aqui. Outro bagulho que dá menos x, menos x. E por último, custa 5. Quando entra o campo de batalha, olha 4 do topo, coloca 2 na sua mão. E o resto do cemitério, você perde 2 de vida. Paga 2, vira coleta evidência. Cada. Evidência 3. Cada oponente pede três a menos que eles descartem uma carta ou sacrifique uma criatura. Bom também. Cara, olha, eu, eu vou ser muito honesto com vocês, cara. É. é esse aqui tal. Tá, se, se eu abrisse essa pool no pré-release, seria talvez o deck mais difícil de montar de, da minha vida, assim, de verdade. Porque, assim, esse deck tem um potencial absurdo de jogar com qualquer uma das cores. Eu acho que, até agora, entre a azul, a verde e a preta, o preto, eu acho que me dá mais vontade de jogar. Pela, pelo potencial de controle, né? Enfim, você vai batendo, vai, vai botando os bichos rápido na mesa. E na metade, tipo, do turno 3 para frente, você vai mais controlando, etc e tal, enquanto você vai continuar batendo. Mas eu quero ver o branco agora. Porque assim, o branco ele, ele casaria perfeitamente com um deck é, mais agressivo. E a gente tem três douradas é, vermelha e branca. Então a gente teria, custo 544 quatro quando ele entra que campo de batalha ou ataca, coloca o um... O marcador mais um, mais um numa criatura que você controla com dois ou menos, tem bastante coisa que daria para fazer. Não sei se ele entraria. Tá, esse aqui, quando ele morre, cria um 2/2. Dois, dois. Ele tem e 2, então ele entraria na 3, tá, e aí né, pagaria três para ir para cima. Quando você taca com três ou mais criaturas, ela ganha mais dois, mais zero. Então ela é um custo 2 que é um potencial 3/3 três, três, mais para frente. Então, uma curva 2 boa também. Aí temos uma rara, legal, que aí, pô, a gente teria tanto o Crenco que é rara, quanto o elefante. Vamos ver se ele é bom. custo 2, 3, 2. Só que ele tem o e 2. Quando ele vira pra cima, exila outra é, permanente, não seja terreno. Se você controlava ela, é, devolva pro campo de batalha virada. Do contrário, seu controlador cria um detetive. Aqui é de 2, uma Ou você é, protege um bicho seu, né, de uma remoção... Ou você remove um bicho muito bom do oponente. Isso aqui eu vou querer fazer sempre com o disguise. Sempre. Nunca vou querer fazer esse cara por custo 2. Uh, Call Surprise Witness. Devolve uma criatura com custo de mana 3 ou menos do cemitério para o campo de batalha. Tá, bota o um marcador de voar. Talvez eu jogaria com isso também, dependendo do, deck, né, do final do deck. No, o Espetor. Ótimo custo 1. Para um deck agressivo, a gente vai querer muito esse cara. Para fazer a, a pista e ter a sinergia com o deck. Ah, esse aqui é o um outro, né? Eu, eu, achei que, eu achei que esse daqui fosse esse cara aqui. Se a gente tivesse dois desse cara aqui, seria uma máquina, assim, tipo. Esse cara é 2 2 Quando entra o bicho com poder 2 ou menos, ele ganha voar. Então, tipo assim, uma máquina. Eu jogaria com dois, três desse cara tranquilamente. Quando entra, exila uma permanente, até que isso aqui deixe campo de batalha e você ganha dois de vida. Então, isso aqui eu, eu, é um bom removal. Eu usaria com certeza. Destrói artefato, encantamento ou criatura com poder 4 ou maior. Isso aqui eu usaria de main deck com certeza, por causa da coleção. Isso aqui. A criatura equipada ganha mais um, mais um, e tem vigilância, paga três. Aí é muita coisa, eu acho que não vale a pena colocar isso aqui no deck. Então, tipo assim, são quatro cartas que provavelmente eu não colocaria. De resto, eu colocaria tudo. E a gente vai ter um, um Lightning Helix na dois, uma criatura absurda na cinco, para fechar ali o topo de curva, e mais esse bicho aqui que eu também faria ele na três. Então, olha essa curva que legal, sabe? A gente tem três drop um, quatro drop dois. 1, 2, 3, 4, 5, 6 drop 3. Eu acho que o drop 3 é, o, é, o, é a curva-chave dessa, dessa coleção. 2 drop 4 e 5 drop 5. Talvez a gente pudesse tirar um, um desse cara e deixar só dois, o drop 5 para não ficar tão pesado aqui o fim do drop. E aí a gente tem 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Um número ótimo de criaturas. 17 com. 17, 18, 19, 20, 21, 22 mágicas. Então, aqui, aqui em tese, daria pra gente botar até mais uma mágica. Porque 17 é um ótimo número de criaturas. E daria pra gente colocar mais uma mágica. Então, tipo, eu poderia colocar um desses dois feitiços pra dar mais recu recursão pro baralho, mais resiliência. Ou, isso aqui, ó. Uh, eu posso pagar. 3, colocar mais um mais um, marcado mais um mais um. Em cada criatura atacante que você controla. Eu, eu, não vou, eu não vou nem ler a outra parte. Eu, eu vou botar isso aqui. Ou você pode pagar seis, é, a gente vai pagar duas brancas, a gente não vai pagar duas azuis. E, colo, e criar três Um 1/1 um bar, um um, com voar e surveio dois Isso aqui eu, eu acho meio ruim. Mas esse é aqui da, daria para dobrar essa carta e, e cortar essa carta e jogar só com isso aqui, cara. É, é, é isso, sabe? Curva três aqui. É, é Aqui tá o meu deck. Ah, Thiago, mas você não acha que. Gente! uma coisa também, é, eu, eu falei isso no, no, no meu discurso, né, do guia do pré-release. Você, de vez em quando, você tem que abandonar algumas características suas como jogador de construído, seja jogador de comando, de T2, modern e tal, e jogar com o que tua pool te propõe. Então, você vai jogar numa pool mais... Controle, sendo que você gosta de jogar mais agressivo e vice-versa. Cara, se. Eu, por exemplo, gosto de jogar de mid range. Muito de mid range. Mas se você é, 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 tem a sua pool apresentada duas opções, e as duas são muito equilibradas, uma tá na sua zona de conforto e a outra não tanta gente, sem pensar duas vezes vai na sua zona de conforto, entendeu então assim, eu aqui montaria esse deck eu jogaria com Boros, bem agressivo, gosto de jogar minha, minha primeira combinação de cores favoritas para limitado é o branco e preto mais mid range, com bastante remoção, os bichos legais com voar, etc e tal e minha segunda combinação é a Boros agressiva, eu gosto bastante então eu jogaria com essas três, com certeza eu coloca colocaria esse terreno aqui, os outros os dois não, obviamente. E de resto, gente. É isso. Eu, eu eu acho que eu dei até bastante sorte. Acho que abri uma pool muito boa. Infelizmente eu não tenho essa sorte quando eu jogo pré-release. vocês vão ver no meu no meu vlog. Eu vou fazer um vlogzinho. Vou jogar três pré-releases e se tudo der certo, vou trazer três conteúdos de cada um deles aí. Ou talvez um grande conteúdo mostrando os três. Então se vocês não quiserem perder esse conteúdo, é, se inscrevam aí no canal, é, ative o sininho para as notificações. E cara, deixe um comentário. O que, que vocês acham? Vocês iriam diferente? O que, que vocês fariam diferente? Deixem nos comentários. Tiverem alguma dúvida sobre o pré -release? Se quiser alguma ajuda, deixa aí também. E se tiver alguma sugestão para me ajudar a ajudar as outras pessoas, também o espaço aí tá tá, tá aberto para que todos vocês possam é, comentar, beleza? Deixa aquele likezão, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo. A gente se vê numa próxima. Beijo e até mais! Falou!